O fogo sem lenha não se perpetua. Então, o que isso quer dizer? Que quando você tem alguma situação acontecendo na tua vida, se você não colocar lenha nessa situação, ela não vai continuar, ela não vai se perpetuar. Meu convite para você hoje é que você faça uma varredura. Faça uma avaliação em que você tem dado foco na sua vida. Em que você deu foco todo esse ano? Quais foram as conversas? Quais foram as pessoas? Quais foram as situações que tomaram o centro de comando dos teus pensamentos, das tuas emoções e que de alguma forma foram os maestros dos teus resultados? Como eu venho falando para vocês nessa jornada da comunicação intencional co-criativa, a maneira que você pensa e que você materializa, expressa, torna-se algo que é sentido nas suas emoções, é classificado como uma emoção real e se torna uma crença. A crença é a motivadora das suas decisões e das suas ações. Quando você entende o mecanismo de criação do que você executa na sua vida rotineiramente e muitas vezes de forma automática, você entende que uma vez que você altere a origem de onde isso, a origem, claro, de onde começa, por isso origem, você vai afetando e mudando cada passo até chegar no resultado. Não há outra forma de você mudar uma situação em sua vida. Você precisa entender de onde surge essa situação e após isso tomar decisões e ações que te levem a um resultado diferente. Não há como continuar fazendo o que você está fazendo, do modo que você está fazendo e ter resultados diferentes. Não há possibilidade, isso é loucura. Tire isso da sua mente. Assuma a sua vida, assuma seus resultados, faça coisas diferentes, tome ações diferentes, se comporte de forma diferente, trate as pessoas de forma diferente, se trate de forma diferente, se conecte com a sua espiritualidade, com Deus de forma diferente, porque não há como. Se você mantiver os comportamentos, as ações que você tem hoje, as suas decisões elas serão as mesmas, os resultados serão os mesmos. E aí o que vai acontecer? O teu cérebro ele vai ficar buscando indícios, fatos de que aquilo é real. E ele foca nisso para te provar que aquilo realmente é verdade, que aquele resultado realmente é verdade. E você fica preso num looping, como se fosse uma prisão mental, uma prisão de experiência e que não te permite avançar. É assustador isso. Você imaginar que você está numa repetição de padrão sistemática, que você tenha o poder de mudar e você simplesmente não faz. Não faz ou por não saber, mas aqui a partir desse vídeo você sabe, a consciência existe em você, então você a partir desse momento sabe que você tem a decisão, o poder, a chave, os acessos, as ferramentas para você poder fazer essa mudança. A neurociência, a neurociência que estuda a nossa mente, o nosso comportamento, ela já comprovou diversas vezes, diversas formas. É só você pesquisar, coloca aí nas suas formas de pesquisar, por favor, use fontes confiáveis e entenda o funcionamento da tua mente. Eu tô aqui como uma neurocientista, no sentido de pessoa que estuda isso, que usa as ferramentas da neurociência para mim, para minha vida, para as pessoas que eu atendo, para o meu trabalho, pro business, gente. Pro business, pros negócios. Se você entende a mente humana, você entende melhor o seu cliente. Se você entende a mente humana e os comportamentos humanos, você entende o seu time. Se você entende a mente humana, seus comportamentos, você entende as pessoas que você se relaciona. E se você não entender isso, você vai ficar para trás. É fato.
O mundo é regido dessa forma. Tudo que é produzido, ele é produzido para, de forma intencional, afetar você. Ou te sugerir coisas, ou te tendenciar a fazer coisas, porque a decisão é tua. O máximo que as pessoas podem fazer, o mundo pode fazer, é te sugerir coisas, mas a decisão sempre é sua. O sim ou não vem de você. Ele é consentido, ele é permitido, ele é aceito ou ele é decidido. Então não há forma de você colocar a responsabilidade no outro por algo que está acontecendo na tua vida. Sim, pode influenciar, pode, mas só se você permitir. Porque o que acontece com você não importa. O que acontece com você só vai importar se ele impactar como você reage, como você devolve, como você se comporta na volta. É isso que vai fazer o resultado acontecer. Não adianta você falar, ah, mas minha mãe, meu pai, minha tia, meu vizinho, a política, não sei o quê, o dólar, a carne. Cara, você pode dizer várias coisas. Você pode colocar as justificativas que você quiser, mas você sabe que o resultado que você tem na tua vida é a partir de uma decisão sua, consciente ou inconsciente. Por isso a nossa busca aqui e o meu papel como comunicadora é dizer para você, através dessa voz, que quanto mais você conhecer a você mesmo, quanto mais você entender que onde você colocar lenha vai pegar fogo, você vai entender que a intencionalidade do que é criado na tua vida, a intencionalidade do resultado que é gerado na tua vida, cabe a você. Tá nas suas mãos aqui, ó. Então tá na hora de você tomar as rédeas e você assumir as decisões. Porque a gente tá finalizando 2024 e não se trata do que você faz agora em dezembro, nesses últimos dias ou no mês todo de dezembro. Se trata do que você faz todos os dias, das decisões que você toma todos os dias. E a partir delas, você vai ter ou não resultados que te satisfaçam. Mas todos os dias você vai ter um resultado, porque todo o tempo você está decidindo, até mesmo quando você não decide.